Todo mundo conhece o croissant. Esse símbolo da França é tão famoso quanto a Torre Eiffel. Mas você sabia que o croissant não é francês? Então vem tomar um cafezinho francês e descobrir a história do croissant. Diz a lenda que tudo começou em 1683, quando a capital da Áustria, Viena, foi cercada pelas tropas do Império Turco-Otomano, o que inclusive desencadeou 16 anos de guerra entre os dois países. Os turcos cercaram as portas da cidade durante 2 meses, esperando que os austríacos se rendessem, mas como isso não aconteceu, eles então começaram a pensar em estratégias para invadir a cidade. O exército turco era imenso, eles tinham milhares de soldados, canhões poderosos. Eles poderiam ter atacado a cidade de Viena com a maior facilidade. Mas acontece que o líder do exército, Kara Mustafa, ele queria a cidade intacta para poder explorar suas reservas e suas riquezas depois. Como Viena tinha uma muralha que protegia a cidade, eles então decidiram escavar túneis para entrar por baixo e colocar explosivos e assim atacar de surpresa. Eles cavaram por dias e quando o túnel ficou pronto, eles tiveram uma brilhante ideia, a de entrar na cidade de madrugada, sorrateiramente, para que não fossem percebidos. Eles pensaram que atacando à noite, todo mundo estaria dormindo, então ninguém iria notar que eles estavam invadindo a cidade. Mas eles não contavam com um pequeno detalhe, a de que os padeiros já estavam bem acordados e trabalhando, preparando os pães para serem servidos na manhã seguinte. Os padeiros escutaram um barulho estranho e acionaram o alarme da cidade. Assim, o exército teve tempo de reagir, deter o ataque e salvar Viena. Para celebrar essa vitória, os padeiros resolveram fazer um pãozinho em forma de lua crescente. Mas não foi por acaso que eles escolheram esse formato, não. Foi uma espécie assim de deboche, um insulto para ironizar os turcos. Afinal, na bandeira turca tem uma lua crescente. Era também uma forma de dizer que a cada vez que um austríaco comesse o pãozinho, ele também estaria comendo um inimigo turco. A palavra croissant quer dizer crescente, e apesar da sua origem lendária, ou seja, não confirmada oficialmente pelos historiadores, ele tem um ancestral, que vem do leste europeu e data do século XIII, o Kipfer. Mas por que o croissant é um símbolo francês, já que ele foi feito na Áustria? Porque Maria Antonieta, que nasceu em Viena, vem para a França em 1770 para se casar com Luís XVI. Nas malas ela trouxe o famoso pãozinho que seria servido no jantar de cerimônia do seu casamento. Aliás, eu não sei se vocês já ouviram falar nessa história que aconteceu ali antes da Revolução Francesa, antes dela ser presa e decapitada, guilhotinada, né? Alguém teria dito para Maria Antonieta que o povo da França estava passando fome. Então eles falaram, o povo da França tem fome, o povo da França não tem pão. E ela teria respondido que comam brioches. Mas na verdade essa história é completamente falsa. É, acho que é a primeira fake news aí da história. Uma das, né? Bem injusto esse boato porque ela nunca disse isso. A primeira boulangerie viennoise, padaria vienense, foi fundada em Paris em 1837 por Auguste Zang e Ernest Schweizer. Lá foram vendidos os primeiros croissants e rapidamente inspiraram uma multidão de imitadores. Todos queriam fazer o mesmo sucesso e vender o croissant. A padaria ficava na Rue de Richelieu 92 e fez muito sucesso, tanto que 2 anos após a abertura do estabelecimento, Paris já possuía 12 casas de panificação, empregando cerca de 100 trabalhadores. A padaria existiu até o início do século XX. Mas foi em 1900 que os franceses resolveram aprimorar a receita, fazendo com massa folhada, colocando mais manteiga e deixando assim com um ar mais sofisticado e com uma cara que a gente conhece hoje. Aqui na França, o croissant é conhecido como viennoiserie, que é o termo usado para designar esse tipo de trabalho folhado, como croissant, pão à raisin, pão au chocolat, chouquette, entre outros. Mas se você pensa que os franceses comem croissant todos os dias no café da manhã, você está muito enganado, viu?
Na verdade, o croissant é servido mais em ocasiões especiais, geralmente aos domingos. Mas a gente vê muito por aqui aquelas fórmulas de café da manhã, croissant, mais café, mais suquinho de laranja, a partir de 2 ou 3 euros, o que é bem legal para os turistas porque é baratinho. Ah, interessante contar que o verdadeiro croissant tem um sabor bem leve, ele não é nem salgado nem doce. Tanto que aqui a gente costuma abrir e colocar manteiga ou geleia. Nas padarias aqui a gente não vê croissant recheado de queijo, presunto, como a gente vê no Brasil. Mas a gente acha algumas variações de croissant doce, com uma casquinha de amêndoa ou com recheio de pêssego, recheio de maçã. Bom, gente, obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui. Se você gostou, dá um like, compartilha com seus amigos e depois me conta, você ficou com vontade de comer um croissant bem quentinho? Bisous, au revoir!